lembrei muito da minha avó, que dizia que crescer sempre dói. É, acho que eu amadureci, mas não arrumei nenhum namorado. Agora a coisa mais importante mesmo aconteceu nessa última semana. A minha mãe ligou do Rio dizendo que tinha vendido a Malhação. Poxa, eu não entendi como ela pode ter feito isso. Ela puxou meu tapete legal. Foi como se tirasse uma parte de mim. Mais uma. E uma das que eu mais gostava. Qual é, Silvio? O que tá pegando pra você agora, garoto? Eu queria ir embora, Hugo. Silvio, não fica assim, vai. Sabe, Hugo, esses foram os melhores dias da minha vida. Pô, cara, que bom. Que bom escutar isso de você, garoto. Mas não fica assim, não, cara. Olha, pensa bem. Você ganhou um monte de estrelas, fez meus amigos. Vai ganhar aquele aparelho de som que teu pai te prometeu. E no ano que vem tem mais, pensa assim. No ano que vem tem mais. O Rancho da Maromba vai estar aqui assim, cara, de braços abertos te esperando. Você tem razão. Eu já tô até pensando numa coisa bem legal pro meu programa ano que vem. Que foi um super sucesso esse ano e o ano que vem vai ser em dobro, garoto. Você é demais, cara. Fica assim, vai, pega lá tuas coisas, entra no ônibus. Alto astral, Cezinho. Triste. Bando de maricas. Até que é derretido. É, tudo frutinho. Você tem que ir embora mesmo? Eu tenho que pensar no meu futuro profissional, meu Deus. Pintou essa oportunidade de trabalhar no Rio de Janeiro e eu não vou dispensar, de jeito nenhum. Mas eu não tô entendendo muito bem. A Paula não vendeu assim. Vendeu, mas ela me indicou pro novo proprietário. E ele me aceitou. Aceitou me contratar como supervisor técnico da Malhação. Eu tô muito feliz, tô muito animado. Oh, querido. Obrigado por tudo, viu, Doris? Eu tô meio chocado com essa história da venda da academia. Pra mim, a Paula e a Malhação eram uma coisa só. É. Mas engraçado, Dado, às vezes eu tinha a impressão que aquele trabalho era muito duro pra ela. A Luísa falou que ela e o Roberto compraram uma confecção. Talvez seja melhor assim. Ah, pra mim o que importa, rapaz, é que Malhação vai continuar cheio de gatinho rebolando, assim, passeando, biquininho. Fica tranquilo, o resto é mera figuração. Inclusive esse novo dono, né? Odeio despedir da Mari. Eu também, Tainá. Ainda bem que a gente vai se ver logo, né? É. Eu espero, né? Quando é que você vai pro Rio? Não sei, tô dependendo do que meu irmão tá combinando aí com esse novo dono da Malhação, né? Vê se não demora muito. Mãe, eu juro que eu vou tentar resolver tudo o mais rapidamente possível. A gente vai continuar juntos, se Deus quiser. Ai, vai com Deus, meu filho. E boa sorte. Droga. Você tá chorando porque tá com saudade do Rancho? Não. É por quê? Porque vai começar as aulas. Ah, fica assim não, moleque. Olha só. Antes de começar, você tem que prometer uma coisa. Vai fazer um super GGG pra mim na cantina, o sucão. Quê? Suco GGG? Goiaba, gravioli, genipapo. Nem fala da Malhação, Mocotó. Só de me lembrar que eu não sou mais o filho da dona. É, mas eu tô doido pra ver aquela reforma que a mãe do Fabinho falou. É, pode crer, né, brother? Como será a nova Malhação, hein? Aí, turminha, vamos desligar o chorômetro, enxugar as lágrimas, guardar os lencinhos, que a caravana Maromba Malhação vai partir! Dá-lhe Maromba!